lá no Twitter, tá? Para acompanhar esse aquecimento do furacão por aqui. Eles têm ali o apoio do Carlos Prassinelli e do Paulo Turra, que são os auxiliares do Felipão. Eles estão aqui no processo de aquecimento, tá? No estádio Antônio Ascioli. Bolinha também por ali, só de olho, só olhando os atletas aquecerem aqui. E eles fizeram uma parte do aquecimento dentro do vestiário, né? Aquele tradicional. Depois eles subiram aqui pro gramado para esse aquecimento.